As medidas, a quantidade, as grandes. Por exemplo, são 350 gramas de coco ralado, 160 ml de leite. E aqui tem uma maior, se você quiser. Opa, muito obrigado. Aqui a gente também tem a receita. Tá ok, muito obrigado, viu? Tá muito legal o trabalho. Tchau, obrigada. Bom dia. Por ali, esse dia não pode resistir. Quando eles ouviam o toque do piano, rebolava, saía quebrando. Até Zé Macaxeira, que era o noivo, dançou a noite inteira sem parar. E é costume de todos os que se casam ficar doido só pra festa se acabar. Bom dia, meu nome é João Paulo. Bom dia, meu nome é Samuel Arthur. Bom dia, meu nome é Letícia. Eu e meus amigos do sexto ano da Escola Novos Tempos vão apresentar sobre literatura de cordel. Eu vou falar um pouco como surgiu a literatura de cordel. Literatura de cordel surgiu antigamente. Elas eram penduradas no cordão e vendidas em feirinhas. Como antigamente não tinha muita tecnologia, era usada para falar suas histórias, lembranças e passado. E meu amigo vai falar um pouco como foi sua história. A minha história é sobre uma avó que morava na roça e foi criar seus três filhos na cidade. A minha história é sobre um homem que queria prender um lobisomem que estava nas redondezas no mercado dele. E a minha história é sobre um homem casado que um dia não deu certo com a moça, então ele terminou e há pouco tempo depois ele arrumou outra e casou feliz. A gente vai falar um pouco, vocês estão dispostos a ver nossos cordéis e nossas xilogravuras. Muito obrigado pela presença. Todo mundo coladinho no escuro do salão, no picado miudinho sem querer sair mais não. Das meninas, ai, ui, dos rapazes, ui, ai, e das velhas, diga Deus, por que eu já não... Meu nome é Isabela Vitória, eu sou do 7º B e a gente está trabalhando com matemática e sobre a cultura do Acre. E a nossa receita escolhida foi o quibe de arroz. Esse aqui é o quibe de arroz e aqui está toda a história e a receita de como fazer o quibe de arroz caso você goste e queira fazer na sua casa. Como foi o processo? Bom, a gente foi olhar o que a gente achava mais interessante, né? Aí a Bianca que ficou de contar a história, Bianca. O quibe tem origem. Aí, quando vieram para o Brasil, eles não tinham como fazer a salsicha típica. Então eles decidiram inovar criando o quibe de arroz. Eu tô achando incrível. É muito interessante a gente explicar sobre outras culturas aqui pra todo mundo. É muito bom ver as pessoas satisfeitas comendo quibe. E é isso. Eu sou Arthur Parreiras e hoje vou te introduzir uma receita muito antiga do Nordeste, o famoso bolo de rolo. Essa receita teve origem pernambucana e eu vou estar entregando para você uma amostra, mas uma receita para caso você queira fazer mais tarde. Obrigado pela compreensão. Tenha um bom dia. Funeral.